aos amigos que acessam o canal, aqui é o Adi, no vídeo informativo. A Trig está com várias promoções, tá? E adiantando aqui um pouquinho, eu ainda tenho 16 convites da Trig para o cartão da Trig. Quem quiser, é só deixar o e-mail aí nos comentários. Agora lembrando, para que a Trig enviou o e-mail a vocês, porque não é eu quem envio o convite, é a Trig quem envia um e-mail com o convite, tá? O convite eu peço a Trig para você através do seu e-mail, e a Trig envia para o seu e-mail, não é eu, tá? Então, quando você deixar o e-mail, deixe um e-mail que você nunca tentou fazer o cartão da Trig, porque se você botar um e-mail que você já tentou uma vez e não foi aprovado, a Trig não aceita aquele e-mail. Breve, eu queria dizer a vocês que está perto já do cartão da Trig virar também conta corrente e cartão de crédito. Está chegando perto já, viu? Breve, breve a gente está nesse momento. E a Trig é direitinho, continua aumentando os limites do cartão de crédito. Na Trig é bem boazinha. Ela continua dando seus aumentos de limite. Ela não dá aumentos altos, não, dá limites baixos. Mas ela, de vez em quando, dependendo do uso da pessoa, ela dá aumento. Então, quem quiser aqui, tem a promoção também do cashback, né? Quem pedir cartões extra ganha o cashback no valor do cartão. Cartão Trig cashback para toda a família. Tem cartão adicional e tem os cartões que são os cartões comemorativos, porque são muitos agora que ainda tem esses friends, né? E eu creio que quando o Adão Negro estiver passando nos cinemas, vai estar também aqui o cartão do super-herói, o Adão Negro, né? Que é um Shazam sendo negro. Então, peça o cartão adicional na história. No Mais Trig, você pode presentear qualquer pessoa com 8 anos ou mais com um cartão adicional. Assim, cada um tem o próprio Trig e você não precisa mais emprestar o seu cartão. Isso no caso, se você quiser, assim, dar o dependente, né? Quer ganhar R$ 24,90 de cashback? Contrate o cartão adicional entre 1 e 8, até o dia 1 de 8. E 2 de 8, você ganha esse cashback, é a promoção. Assim que chegar e desbloquear e somar R$ 200 em compra com ele até o dia 15 de 8, aí você ganha o cashback de R$ 24. Viva seu melhor lado, Trig ganha o cartão. Aí tem a Alerquina, Scooby-Doo, o cartão Black, o cartão Verde, o cartãozinho do Coringa, de Batman, o cartão do Superman, da Mulher Maravilha, o Trigger Friends, esse modelo todo desenhadinho, o Friends verde. E tinha o de Aquaman, mas infelizmente eles tiraram o de Aquaman. Infelizmente, né? E aqui é o local no aplicativo onde você compra seu cartão. Inclusive, os cartões agora não vêm mais com nome, mas com dados nenhum da pessoa. O meu último. Não, não foi o último. Foi o Descobridor, que depois ainda pegou da Mulher Maravilha de novo, que tinha dado um defeito. O Descobridor veio sem dados nenhum, mas os novos agora não vêm com mais nome, mais nada da pessoa no cartão, tá? Vem tudo lisinho assim, melhor, sem nenhum dado. Quanto o Descobridor, esse aqui, ó, o meu já veio nesse formato. E os outros que eu tinha nomes, os que eu já tinha, né? E a Trig tirou os nomes, isso foi muito bom, tá? Porque o cartão fica mais seguro, né? Sem o nome. Aqui são, você pode ter até 5 cartões fora os adicionais. Os adicionais não são aqui. É no outro setor. Porque também você pode ter o dependente, né? O dependente, no caso, é diferente, porque o dependente vem com o nome da pessoa. E aqui não, aqui são os seus cartões no seu perfil.
E o do dependente é diferente. Então é isso aí, gente, da trilha. É isso. Quem quiser o convite, pode deixar o e-mail, que não tentou pedir cartão Trig e foi reprovado, tá? Tem que ser um e-mail que você nunca tentou. Aí eu envio para Trig e você vai receber deles o convite para você fazer o cartão da Trig. Geralmente assim a pessoa tem um pouco mais chance, mas não esqueça, não mande o e-mail que você já tentou, porque a gente perde tempo, né? Porque quando eu vou mandar, eles não aceitam. E outro detalhe, aí as pessoas ainda ficam achando que eu não quis mandar aquilo. Não, não foi eu, porque na verdade não é eu quem enviou o convite. Quem enviou o convite é a própria Trig, não sou eu, tá? Então quando vocês me pedir, peça com um e-mail que você nunca tentou. A Trig é bem legal, apesar de pagar a anuidade do cartão, porque o cartão é Golden, Visa Golden, um cartão Visa Golden é R$ 379 por aí, a anuidade. O normal seria que fosse R$ 33,90, que é a anuidade do cartão SX do Santander, que é Golden também. Só que a Trig, ela te dá ali mais de 70% de desconto, né? Aí você só vai pagar R$ 9,90 da anuidade do cartão, tá? E não é nem da conta, é do cartão. E se você pegar um cartão adicional, você paga o cartão R$ 24,90 e você vai ter que pagar uma metade da anuidade, que seria de R$ 4,90 por cada cartão que você pegar. Quem quiser, pode pegar. E a hora que você quiser também, cancela o cartão também, tá? Tanto você pode pegar como pode cancelar, porque eu já cancelei alguns que eu tinha. Porque para pegar outros, eu tinha que cancelar porque você só tem direito a 5 cartões. E a pulseira, né? Agora não tem mais a pulseira aqui não, mas eu tenho uma pulseira. A pulseira é Smart da Trig. Só que como os cartões já tem NFC, a Trig tirou a pulseira. A pulseira foi lá para os 2 primeiros anos da Trig. Tem vídeo meu aí da pulseira. Então, quem quiser, é dessa forma que é feito, tá? E o cartão adicional também vai pagar a metade da anuidade, que seria R$ 4,90. Se você quiser dar o cartão para alguém, tá? Esses cartões desses personagens lançou quando lançou o filme, tá? Aí foi lançando. Esses daqui são novos, ó. Esse Friends. Esse Friends é novo. Por isso que eu creio que o Adão Negro vinha pra cá. Apesar que também vai ter Aquaman 2, que já estão na metade das filmagens, pode ser que venha Aquaman pra aqui também de novo, porque já veio uma vez e tiraram. E eu creio que eles possam trazer Aquaman de novo. Então é isso aí. Eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser alguma máquina do PagBank, é só acessar o link que eu deixo no canal. São 6 links: Moderninha Smart, câmera na frente, câmera atrás, flash LED, Moderninha X também. Elas têm sistema operacional Android 4G. As outras são normais, tá? Não são Android, não. E eu também deixo o link do Mercado Pago Point Smart. A máquina também é Android 4G. Bem legal, impressora, câmera na frente, câmera atrás. Nesse único link vai estar as 4 máquinas. Aí na hora de comprar, se você não quiser, essa aqui é um pouquinho mais, 400 e, se eu não me engano, é 439. Se você quiser outra mais barata, aí você escolhe lá. Obrigado a todos que compram as máquinas no canal. Obrigado a todos que se inscrevem no canal. Obrigado a todos que seguem o canal. Quando os comerciais passar, aí vocês vejam o comercial, porque vocês ajudam o canal. E se inscrevam aí, porque também você ajuda o canal. Obrigado por se inscrever. E se gostar do vídeo, dê um joinha. E os convites estão aí. Eu tenho, se eu não me engano, é 14, 14 convites que eu tenho. E não esqueça, tá? O convite, eu só pego o seu e-mail. Bota o seu e-mail no aplicativo, mas quem envia seu e-mail, o convite para você, eu só envio o seu e-mail para a Trig. A Trig é quem envia o convite para você, tá? Às vezes ele demora um pouquinho a enviar, não é na hora não, tá? Às vezes envia rápido, às vezes não. Mas quem envia o convite não sou eu, tá, gente? Quem envia o convite é a Trig. Eu pego o e-mail de vocês, bota aqui no aplicativo e vai para a Trig. Aí lá eles enviam para você, tá? Por isso que às vezes eles recusam o e-mail que já tentou fazer o cartão. Então, às vezes demora um pouquinho. Não estranhe que não sou eu, que eu não posso enviar o e-mail para você. Porque lá no Nubank, eu que envio o convite. No Inter, eu que envio o convite. Nos outros, a gente que envia o convite. Mas aqui não.
Aqui quem envia o convite é a própria Trig. Ela só recebe o e-mail que eu passo para ela e de lá ela envia. Tchau, tchau. Se inscreva aí, dê um joinha. Estamos juntos. Um abraço a todos.